vocês? Espero e desejo que sim. Sou Bia Ribeiro, educadora de artes do projeto Rancho de Luz. Estou aqui novamente para a nossa atividade diária. E hoje eu estou caracterizada com a festa junina. Então essa semana o nosso tema vai ser festa junina. Toda a nossa equipe vai estar empenhada para a nossa festa junina. Lembrando que é a data que vocês mais gostam, né, criançada? Que nós decoramos todo o rancho, nos caracterizamos para dançar a nossa quadrilha. Mas, infelizmente, esse ano vai ser um pouquinho diferente. A nossa proposta é que faremos uma festa junina virtual. Isso mesmo, uma festa junina virtual. Como vai funcionar? Durante o decorrer da semana, todos os educadores farão atividades voltadas para a festa junina. Vocês vão elaborar essas atividades em casa, tirar foto e enviar para nós. E também vão se caracterizar como nós estamos caracterizados. Pode dançar, fazer um videozinho dançando, tirar foto e vai nos enviar essas fotos, esses vídeos caracterizados, para que possamos fazermos a nossa quadrilha virtual. Vocês têm até sexta-feira, dia 3 de julho, para nos enviar essas fotos e filmagens. Para na segunda-feira postarmos a nossa quadrilha virtual. Combinado? Fica combinado assim? Posso contar com vocês na nossa quadrilha virtual? Vocês vão se caracterizar, tirar foto, elaborando as nossas atividades, decorando, dançando, caracterizados e vai enviar lá no grupo do WhatsApp a Tia Fran para podermos fazer a nossa quadrilha virtual. Eu aguardo a filmagem de vocês e as fotos, hein? Antes de iniciar a nossa atividade de hoje, quero lembrar a vocês de se inscrever no canal, ativar o sininho para acompanhar diariamente as nossas atividades, ok? Então se inscreva no canal quem ainda não é inscrito, ativa o sininho, já vai deixando aquele like. Para a nossa atividade de hoje, relacionada à festa junina, é uma das principais, né? A fogueira. Festa junina sem fogueira não tem graça, não é mesmo? Então nós vamos fazer uma fogueira e também papelão. Isso mesmo, a nossa fogueira vai ser feita no papelão. Então, pessoal, no papelão vocês vão desenhar e vão pintar. Vocês podem usar para pintar lápis de cor, canetinha, giz de cera, tinta guache se você estiver em casa. No meu caso, eu usei tinta guache para pintar o papelão, o meu desenho da fogueira, ok? Só que se vocês não tiverem tinta guache, vocês podem estar usando lápis de cor, canetinha, giz de cera, o que vocês tiverem em casa. Se vocês preferirem também, para pegar mais cor, vocês podem desenhar na folha sulfite, na folha branca de caderno que vocês tiverem, pintar e aí sim você recorta e cola no papelão e recorta o papelão. Então vocês podem desenhar numa folha branca, pintar usando lápis de cor, canetinha ou giz de cera e depois vocês vão colar no papelão e recortar o papelão, ok? Então vamos lá desenhar uma fogueira? Sapeca, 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 sanfoneiro, sapeca, sanfona, faz o fole ferver, toca o triângulo, bate essa bomba final. Pessoal, então vamos criar agora a nossa fogueira. A fogueira vocês podem fazer de duas formas, o que for mais fácil para vocês. Vocês podem desenhar diretamente aqui no papelão, desenhar e pintar diretamente no papelão. Se você achar que não vai ficar bom, a pintura não vai ficar legal, você não tem tinta guache, você vai desenhar, pintar usando o lápis de cor, você achar que não está cor, você não vai gostar, como você pode fazer? Você pode desenhar na folha sulfite, pintar na folha sulfite ou na folha de caderno, né? Pintar na folha primeiro, desenha na folha, pinta na folha e depois vocês colam aqui no papelão. Então, para ficar bacana, vocês vão ter que fazer dos dois lados. Então, por isso que eu falo que talvez na folha sulfite vai ser melhor.
se você não tiver tinta guache. Por quê? Do outro lado do papelão, possivelmente, vai ter alguma escrita, né? Então, para você estampar isso aqui, ou tem que ser a tinta, ou para ficar melhor, tem que ser uma folha. Então, desenhe e pinta na folha e depois vocês colam no papelão e recortam, tá? Que vai ficar de uma maneira mais fácil. Então, vamos lá. Por quê? Porque a nossa fogueira, ela vai ser em 3D. Então, nós temos frente dos dois lados, vai aparecer na nossa fogueira, ok? Então, primeiramente, eu vou desenhar a parte da madeira, ok? Então, vamos lá. Eu vou estar desenhando com a canetinha, mas vocês podem desenhar com lápis, o que vocês tiverem em casa. Não necessariamente você precisa desenhar da mesma forma que eu estou fazendo aqui. Se você souber um outro tipo de desenho, também pode fazer. Desenhe da maneira que você achar melhor e souber, ok? Então vocês vão precisar de 2 desenhos iguais à madeira, tá? Então vocês vão fazer 2 desenhos iguais. Olha, então eu desenhei, ó, 2 formatos de madeira, tá? Pessoal, por que eu vou desenhar a madeirinha assim? Porque eu vou fazer o encaixe dela, tá? Então por isso tem que ter mais ou menos esse formatinho aí. Aí vocês vão pintar da maneira que vocês quiserem agora, para depois recortar e colar no papelão. Se vocês tiverem também um papel cartão, um papel mais durinho do que a folha, né, fininha, também pode estar usando, tá? Não necessariamente precisa ser o papelão, é porque no meu caso achei mais fácil o papelão que eu tinha em casa, ok? Então agora, nessa mesma folha, né, vamos desenhar a fogueira aqui do lado. Então vamos começar desenhando a fogueira. Então que cor que é o fogo? Teoricamente ele é vermelho, laranja e amarelo. Então primeiramente eu vou desenhar o fogo, a parte de fora de vermelho. Lembrando a vocês que vocês podem desenhar o fogo da maneira que vocês achar melhor. Não necessariamente precisa fazer igualzinho o meu, ok? Então, eu desenhei a fogueira aqui do outro lado da madeira. Olha. Então, eu tenho as 2 madeiras e uma fogueira. Lembrando que eu também vou precisar de 2 fogueiras, tá? Então, você vai pegar outro papel e desenhar igualzinho você desenhou a primeira. Você tem que fazer o mesmo desenho em outra folha. Então, você vai precisar de 2 desenhos, ok? Galerinha, então como eu falei pra vocês tanto pode desenhar na folha e depois colar ela no papelão, ou você pode desenhar ela diretamente no papelão. No meu caso, eu desenhei aqui no papelão e irei pintar, tá? Usando a tinta guache, mas se vocês não tiverem tinta guache, vocês podem usar lápis de cor, canetinha, giz de cera, o que vocês tiverem em casa, combinado?
Então eu vou pintar a minha fogueira e depois irei recortar. Pessoal, então eu pintei a minha fogueira no papelão usando tinta guache. Lembrando vocês que vocês podem pintar com lápis de cor e canetinha. E também pintei a madeira, né? Que eu vou estar usando, que é este desenho aqui. Eu pintei e já recortei ele. Então, pintei ele de marrom e já recortei. Explico já melhor pra vocês. Então aqui, ó, como eu já terminei de fazer a minha fogueira, já pintei, eu irei dos dois lados, tá? Eu pintei de um lado e pintei do outro. Tá vendo, ó, que o meu papelão tá em azul? Por isso eu usei a tinta guache, tá? Mas no caso vocês quiserem colar a folha e depois recortar, tudo bem. Então agora eu irei recortar a minha fogueira. Lembrando que tem que usar sempre tesoura sem ponta, hein, pessoal? Sapeca, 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 sanfoneiro, sapeca, sanfona, faz o fole ferver. Toca o triângulo, bate essa bomba final, é festa no arraial. Sapeca, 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 sanfoneiro, sapeca, sanfona, faz o fole ferver. Toca o triângulo, bate essa bomba final, é festa no arraial. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Olha, então recortei. Ó, ficou dos dois lados. Então eu tenho que fazer duas vezes, tá? Eu tenho que ter dois desse daqui, ok? Então nós precisamos de dois. Então, ó, tenho dois deste daqui, ok? Pessoal, então agora que nós já recortamos, fizemos dois, recortamos, né? Temos duas partes da nossa fogueira. O que nós vamos fazer? Ela vai encaixar uma na outra. Então, para isso, primeiramente nós vamos cortar um pedacinho aqui, ó. Tem que ser bem no centro para elas encaixar certinho. Ó, que aí ela vai encaixar aqui. Então, ó, vocês vão ter que recortar, fazer uma tirinha aqui no meio, ó, na parte de baixo, vai até o meio. E a outra parte você vai fazer na parte de cima, que vai até o meio, ó. Tirar um pedacinho, ó, deixar um vinco aqui, ó. Então vocês vão ter um na parte de baixo e o outro na parte de cima, até a metade. E aí vocês vão encaixar ela aqui, ó. Ela vai ficar encaixada. Ó. Então você tem a fogueira de todos os lados, ó. De todos os lados a sua fogueira vai aparecer, ok? Então o que tá faltando na nossa fogueira?
a madeirinha, não é verdade? Então, como vai pegar fogo sem lenha, não é? Então agora nós vamos fazer a parte da lenha, que é essa parte aqui. Então eu desenhei, pintei e recortei no papelão e fiz duas partes. Lembrando que nós temos que ter duas partes iguais. E vocês vão fazer a mesma coisa. Até a metade vocês vão fazer um cortinho aqui, ó, bem no meio até a metade, na parte de cima para baixo, e o outro de baixo para cima até a metade, para vocês encaixar novamente. Então vocês vão encaixar, ó, igual foi encaixado a fogueira, ó, encaixou, ele vai ficar assim, encaixadinha a nossa madeirinha, e a nossa fogueira vai aqui em cima. Vocês também podem, para ela parar melhor em cima da nossa madeirinha, vocês podem passar cola, tá? Aqui na base e colar. Ou também, vocês podem pegar palito de dente, ó, um palito de dente, e pôr aqui na base, ó, do papelão. Os 4 lados do papelão, você coloca, e mais um palito de dente. Ó, então eu peguei palito de dente nas 4 bases e vou colocar aqui. Pra quê? Porque assim ela vai fixar melhor. Ou você também, se você não tiver o palito, você pode colar, passar cola mesmo na base. Olha, nossa fogueira. É isso aí, pessoal. Então aqui está nossa fogueira de São João, nossa fogueira da nossa festa junina. Então olha só, por isso que eu falei que vocês têm que fazer duas peças, tanto da fogueira quanto da lenha. Por quê? Porque ela vai ficar em 3D, ó. De todos os lados que você olha, você tem a fogueira, ó. Você vira ela, você tem a fogueira de todos os ângulos que você olhar, ok? Então aqui está a nossa fogueira e a nossa lanterna de São João, ok? Então faça em casa você também, tire foto, nos envie, não se esqueça, se caracteriza, tira foto das atividades no decorrer da semana, faça uma dancinha junina e nos envie um vídeo, as fotos, para poder fazer a nossa quadrilha virtual, tá? Participa conosco também, não fica fora dessa. Marca sua presença na nossa festa junina virtual. Pessoal, então aqui está a minha maquetezinha da festa junina. Às vezes vocês se perguntam, nossa, onde a professora arruma essas coisas? Pessoal, papelão, às vezes eu tô passando na rua assim, tem papelão, eu pego, trago pra casa. Essa parte verde aqui, ó, que está pintada de verde, é isopor. Tava passando eu na rua, vi um isopor lá, trouxe pra casa, estou reutilizando. Então, às vezes, nós ficamos pensando assim, é lixo. Não, pessoal, não é lixo. Nós reciclamos, reutilizamos os materiais. Então é por isso que eu estou sempre fazendo material para você, utilizando papelão, às vezes até mesmo isopor. Eu pego
né, reutilizo os papéis. Então, temos que sempre pensar no meio ambiente, tá? Então, por isso que eu estou sempre utilizando o papelão para estar fazendo as nossas atividades. Aqui está o meu cenário de festa junina. Então, aqui eu tenho um balão, tenho bandeirinhas, que os outros educadores vão estar ensinando para vocês a fazer balão, bandeirinhas, e eu ensinei a fazer a fogueira e a lanterna de São João, e coloquei aqui no meu cenário um casal de caipirinha, ok? Então faça em casa você também, tire foto, registra tudo e nos envie. E não se esqueça, caracteriza, tire foto ou faça uma dancinha e envie para nossa festa junina virtual, combinado? Galerinha, não se esqueça de deixar aquele like, comentar aqui embaixo, compartilhar com seus amigos e lembrando, se você conhece alguém que não está fazendo as nossas atividades devido não ter acesso à internet, avisa ele que tem a apostila impressa lá no rancho. Então, para ele estar buscando lá no rancho essas apostilas impressas com as nossas atividades. Então, avise o coleguinha que você sabe que não tem acesso à internet para buscar as nossas apostilas impressas lá no Rancho de Luz. Combinado? Então eu vou ficando por aqui, aguardo o vídeo e as fotos de vocês para a nossa quadrilha virtual, ok? E volto na quarta-feira com mais uma atividade voltada para a festa junina. Vai ser algo que vocês gostam muito, não percam, tá? Então até a próxima, fica todos com Deus, beijos, bye bye! Sapeca,